Deixa você, o nosso amor, te
começando a guitarra solo. Tô com uma curada tomada lá. Depois dessa venta livre e temporal, eles da nossa vida ao mundo desigual. Qual é a tua? O teu segredo? Me diz como eu vou decifrar. E a verdade é absurda no plural, mas pra mim honestamente isso é normal. A minha alma dá e o oceano me ensina como navegar. Quero ouvir então! Chorar é que a saudade volta demais.
Tenta arrumar uma cadeirinha pra nós aí, ó. É. Se eu deixar a porta aberta e o desejo então mudar, não esqueça.
contra ele, sentindo uma pulsação. A partida é soldar de um pássaro no ar. Perdidos no ar, quantas vezes eu pensei, não
lembra. Gente, é um prazer enorme estar aqui com vocês. É um tempão que a gente não vem aqui para Volta Redonda. Agora mesmo a gente estava conversando no camarim com um amigo nosso de longa data, o Paulo Paiva. E a gente estava falando sobre isso. Muito tempo mesmo, a vida passa e a gente vai para tantos lugares, né? Mas sempre foi muito bom estar aqui e pra gente está sendo muito legal reencontrar vocês aqui em Volta Redonda e muita gente nova também que está curtindo agora o som do Catedral. Muito obrigado de coração. Queria agradecer também por esse momento tão especial que a gente está vivendo, o segundo disco de ouro seguido da gente. A Resposta de Desejo chegando a mais de 50 mil cópias vendidas. E esse sucesso na MTV, enfim. Isso a gente tem que agradecer a Deus e a vocês que fazem isso assim com tanto carinho, né? Pela gente. Muito obrigado de coração. A gente trabalha com o maior carinho para vocês, com certeza. Ok? Essa saiu. Tudo que eu sinto não é
fai, e droga sem sentir, ou me sentindo tu. Joga o comedor, aceite a maneira, que a vida tá descendo, com bala pela chão. Ou me sentindo tu, ou dentro de um navio. Poderia me ajudar. De manhã o tempo me
Thank you.
sua mão agora. Sai por aí, ver o mundo afora. Sonhar, cantar. Não quer ser tudo que sinto e o que vivi. A vida sendo boa agora. Sua mão agora, cantei, senti que a vida tava fora. Sonhar, voar, eu tive as chances que uma vida pode dar pra alguém. Cantei, assim senti que fui muito. Minutos show já. Será que vai ficar bom, filho? Será que vai ficar bom? Tá meio tremido às vezes. Quem é que tá apaixonado aí hoje? Eu tenho que confessar uma coisa pra vocês, eu sou um cara que eu vivo apaixonado. Quem tá apaixonado aí, levanta a mão, deixa eu ver. Então essa música vai para os corações apaixonados. Thank you.
Thank you.
saberes que não vai deixar seu veneno em meu coração. A paixão é assim, queremos confiar, mas nós sabemos que ela pode enganar.
Bastante, os dois. A gente tá aqui no que vejo, estranho.
nós éramos uma banda. Começamos dentro de uma igreja. Temos 12 anos dentro do mercado de música gospel. Muito orgulho, muita honra. E há 5 anos a gente está conquistando espaço num grande mercado, um mercado popular, um mercado do pop rock nacional. Sempre com muita humildade, sempre contra muita gente que quis fazer tanta coisa contra a gente. Mas a gente tem vocês dando muita força e principalmente a gente tem Deus no nosso coração, Ele sabe do nosso propósito, sabe do nosso sonho. Foi muito legal a gente separar profissão de fé. Um dia eu fiz a minha profissão de fé e hoje eu separei a minha profissão da minha fé. E a minha profissão é o pão que eu compro todo dia e eu como, o leite que eu como, que eu tomo. E a minha fé, ela faz bem a minha alma, meu espírito. E ela me deixa jovem. E sempre vai me deixar. A minha fé eu não negocio. Eu não vendo a minha fé. Eu não vendo mais em hipótese nenhuma. Eu só vendo o meu trabalho. A minha fé em Jesus Cristo, ela é eterna, ela é para sempre. E ela é inegociável. Muita besteira, mas Deus tem feito maravilhas com a gente. O Catedral não é uma banda gospel, não vai ser mais uma banda gospel, mas todo mundo aqui tem Jesus no coração e nunca negou isso. Eu tenho coragem para dizer isso. E por ter coragem é que Deus tem feito isso pela gente. Nós somos uma banda de pop rock, uma das bandas mais pedidas hoje da MTV de pop rock no país. Uma das bandas que mais vendem CDs dentro do pop rock no Brasil. Em 2 anos nós vendemos 200 mil CDs na gravadora nova pela Record Produções. Graças a Deus e graças a vocês. E aquelas pessoas que quebraram os nossos CDs, falaram tanto do Catedral, mas vão falar hoje. Um grande abraço para elas, Deus abençoe muito. Muito sucesso. Muito obrigado de coração. Paz, amor, curtam a vida. Curtam muito porque a vida é curta, mas curtam a vida com responsabilidade. Eu sei dos teus desenganos, não entendo a tua fala. Essa casa está vazia, hoje a noite é o meu dia. Essa vida virou novela, eu não sou nenhum personagem. Sem quadro em desenhos, quero andar nas ruas e sente frio. No calor, quero estar sozinho. E cansei das tuas mentiras, eu não quero. Que mais? Eu apenas o que me resta, o teu jeito não me abala. Vou voar mais alto que as nuvens, quem desvende este meu vazio. Pra não ser sozinho, valeu galera! Nunca é sempre a mesma coisa. Relativo e a distância já não fez. Somos cegos e litoral, o quê? Tchau. Tudo é sempre a mesma coisa, do mesmo jeito, toda vez. Tudo é muito relativo e a distância já nos fez. Somos serra e litoral, nosso final é simples. Valeu, galera! Valeu, gente! Muito obrigado! Sempre a mesma coisa, o mesmo jeito, toda vez. Tudo é muito relativo e a distância já nos fez. Como segue litoral, nosso final é simples, tchau. Nosso final é simples, tchau. Nosso final é simples, tchau.